E aí, que gol? Oi, Davi! Quero lá! Meli! Cadê ele? Manu, aqui ó, Guilherme. Ô, Rafael, tinha que ter ficado mais pra cá, meu. Deixa agora ele. Olha o sapato, tá piscando no final. Tá todo feliz, né? É. Acho bem, ó. Qualquer coisa fica em pé, mano. Não, porque atrapalha os outros.
bolinha. Vai, joga o camarão flex, viu? Calma. Aê, pegou o pão. Pronto, viu?